Ora, Sr. Presidente da Câmara, Sra. Presidente do SEIM, Sra. a fantástica equipa do ISCTE, que lidera e dá aulas durante a semana aos non-name boys, à Juveléu e aos super durante uma semana por ano. Por azar, nesta altura, que há os clássicos todos vêm à Madeira passar tempo. Tem dias. Bom, a todos, eu quero dar, e particularmente aos estudantes que aqui estão, quero-lhes dar os meus sinceros parabéns e o meu obrigado por estarem a participar entusiasticamente em mais esta sessão do Roadshow for Entrepreneurship. Já digo isto com uma facilidade tremenda. Reconheço-vos que no primeiro ano tive meia hora para tentar dizer o nome de uma vez. Agora já faço até sem pensar muito nisso. Devo dizer, quando a Patrícia e a sua pequena equipa do SEIM me apresentou este projeto, poucos com certeza achariam que isto fosse tão longe. Hoje, podemos dizer com grande satisfação que já tivemos envolvidos neste projeto 10.400 alunos, inúmeras escolas, inúmeras turmas, e excedeu por completo todas as nossas expectativas. De tal forma que até já chegamos ao ensino universitário, que é o caso de hoje, e trabalhando com um escalão que pensávamos no início não chegaríamos. E por isso, e daí a minha grande satisfação. Isto é uma aposta ganha e é uma aposta exemplar a nível do país. Numa situação como a nossa, estando o mundo a passar pelas atribulações que passa, é muito importante termos a imaginação e a criatividade, que são características das pessoas empreendedoras, para conseguirmos ultrapassar as dificuldades e, por entre essas dificuldades, descobrir oportunidades. Oportunidades que nos possam garantir um futuro. Dizia o professor há pouco que é preciso agarrar o futuro. Só se agarra nestas circunstâncias o futuro se formos persistentes, se formos imaginativos, se formos criativos. E se isto são características que estão intrínsecas a todos os que são empreendedores. Para mim, empreendedor não é exatamente trabalhador. Tem umas nuances. Normalmente caracteriza-se naquela velha história da cigarra e da formiga. A formiga é a trabalhadora, a cigarra é a malandra. Mas também há formigas que não são muito trabalhadoras. Lembro-me de uma história de uma formiga que apanhou a boleia de um elefante. Iam atravessar um planalto de terra. A formiga junta-se à orelha do elefante e diz-lhe: "Já viste a poeira que nós estamos a levantar?" Bom, esta formiga não é propriamente empreendedora, mas é uma rapariga esperta. Isto para dizer que ser empreendedor hoje tem umas nuances. Isto não é só ser trabalhador, isso é importante, sim senhor, mas é preciso ter imaginação. É preciso ter imaginação suficiente para, perante as dificuldades que nos atravessam todos os dias, sabermos e conseguirmos ultrapassá-las com persistência, com dedicação e com imaginação, como dizia há pouco. Hoje, perante os jovens que tiveram um trabalho imenso para se formarem superiormente, para os pais desses jovens que gastaram muito dinheiro para que isso acontecesse, as expectativas e as perspectivas são complicadas. Há 2 anos atrás, um pouco, enfim, abanando as consciências, tive a oportunidade de dizer que os tempos que vinham aí não eram fáceis e que provavelmente os nossos filhos iam viver pior do que nós vivemos. Não foi fácil dizer isto. Não é fácil dizer isto. Não é fácil constatar que estamos perante essa situação que eu previa há 2 anos atrás. E por isso é muito importante a dedicação, o empenho, a força de vontade de todos vós. Não é
não são fáceis os tempos que vêm aí. Mas eu acredito sinceramente, que a juventude é que será a garantia de que nós podemos ultrapassar no país e na região os momentos difíceis que temos pela frente. Nestas circunstâncias, apraz-me registar que começo a ouvir e a falar de gente que, em vez de se acomodar a uma situação de dificuldade, designadamente em termos de desemprego, começa a pensar que, se calhar, fazer o seu negócio e abrir a sua empresa é a melhor solução, o melhor caminho para não ficar desempregado. Isto é, temos um grave problema no país de desemprego. A região está nos 13,8 de desemprego. Não é uma coisa do outro mundo, mas desde que haja um desempregado, é grave e há muita gente desempregada. Em Canárias, aqui ao lado onde estive a semana passada, já se atingiu 30,1 de desemprego. 50% no desemprego jovem. Aqui a situação não é tão alarmante, mas é muito, muito difícil. E por isso é bom que as pessoas saibam que está um pouco nas mãos de cada um, na imaginação, na criatividade, na força de vontade, ultrapassarem essa questão. Se estão desempregados, em vez de estarem a bater à porta do outro para pedir emprego, com imaginação, com criatividade, com dinamismo, com força de vontade, toca a criar a sua empresa, a fazer o seu negócio. Em vez de ser empregado, vai ser patrão. E quem sabe, não temos aí inúmeras empresas que podem ser bem-sucedidas e contribuírem para o aumento da riqueza da região e do país. Minhas senhoras e meus senhores, cada vez mais falando de verdade e com olhos nos olhos, porque não está tempo para se dizer palavras bonitas sem conteúdo, os tempos que vêm aí são naturalmente difíceis, mas são ultrapassáveis. Os tempos que vêm aí são difíceis, mas eu acredito que a juventude e a esperança que traz junta poderá ultrapassar esses obstáculos. Acredito piamente na juventude de Portugal, acredito piamente na juventude da Madeira e é sobretudo, olhando para eles, que acho que nós podemos ter esperança no amanhã melhor. Muito obrigado a todos. Espero voltar a ver a equipa do Esqueté para o ano aqui na Madeira, preferencialmente num domingo que o Nacional possa jogar com um... Não devia estar a dizer isto. Nacional ou o Marítimo possam estar a jogar e, sobretudo, contra uma equipa do continente, não é? E voltem sempre, que são, já reparei, muito queridos aqui e depois de uma simpatia extrema, mesmo que nós, quando vinhamos aqui ao púlpito falar e dizer as neiras, eles já antes dão palmas. Porque o que eles gostam. Porque o que eles gostam mesmo é de dar palmas. E então, não arriscando que o discurso corra mal, dão palmas antes. Que é por causa das coisas. E agora, para terminar, vamos lá. Peito, peito. Vencedor, porque ficou.
dificuldades financeiras. A cidade FMI. Dificuldade da agenda do primeiro-ministro inglês em receber esta comitiva. Assinado. Live well in Madeira. Trabalhar.